Chegou a hora de dar uma volta pelos bastidores do Tribunal da Cidadania. Um lugar reservado a obras e à diversidade de talentos. Na semana de comemoração ao Dia Nacional do Pintor e do Artista Plástico, o Espaço Cultural do Superior Tribunal de Justiça recebeu uma grande exposição. Obras de 10 escultores e 12 pintores da Associação Candanga de Artes Visuais demonstraram a beleza do cotidiano em telas e esculturas. A mostra homenageou o pintor gaúcho Glênio Bianchetti, que agradeceu a tudo pessoalmente. Uma homenagem que eu não esperava, né? E é uma coisa assim, mais de amizade, né? As peças impressionam pelas cores e formas. Os estilos são bem variados. Neste quadro, um pouco da nostalgia das apresentações de circo do século XX. Materiais como madeira e metal são usados para dar contorno a corpos femininos ou objetos abstratos, presentes para os olhos e sentidos. Dedicar um dia ao artista plástico é importante porque destaca, né, o trabalho e a importância disso para as pessoas de uma maneira em geral. É trabalhoso, porque você tem que estar sempre criando, sempre buscando novidade, sempre no esforço de trazer algo interessante, criar. E criar é uma coisa que é constante, é todo dia. Desde a inauguração, em 2001, o Espaço Cultural do STJ tem mostrado o talento de renomados artistas locais, nacionais e até internacionais. A primeira exposição deste ano foi o da gaúcha Bel Miller. Nas 35 obras, uma criatividade sem limites. Pintada a óleo ou expressa em colagens, vasos ou caixinhas de madeira com elementos em 3D. Eu participei de um concurso, né, que foi feito, uma avaliação, e fui escolhida e me senti muito feliz. E hoje, quando eu cheguei aqui da tarde, que eu vi montada a exposição, me emocionei. Estou muito feliz, estou emocionada. Todos os anos, o Tribunal da Cidadania publica um edital para que os interessados possam se inscrever. 9 projetos são selecionados e ficam expostos durante 3 semanas. Há mais um grande incentivo. O STJ fornece todo o material gráfico para a divulgação dos trabalhos. Na forma de vídeo, com entrevista com artista, na forma de sonoras para rádio, gravada e fotos também do evento. Então, ele sai daqui com esse material, com o catálogo também, o nome dele vai constar do catálogo do ano, né? Daquele ano em que ele expôs. O edital é simples, o espaço é fantástico, há muito respeito aqui em todos os aspectos e realmente aqui é muito legal expor aqui no STJ, mas não é em todo lugar que a gente tem esse acesso mais simples. As criações de Cláudia fazem parte da história do Espaço Cultural do STJ, um belo motivo de orgulho para os dois lados. Eu tive assim, tudo que eu precisei para expor ali, eu tive todos eles à minha mão. Realmente é um espaço que eu falo para os artistas amigos meus, que eu falo, vale a pena expor no STJ, pelo trabalho que essa equipe do STJ estão fazendo, no Espaço Cultural. Se você já conhece o Espaço Cultural, volte e conheça as novidades. Se ainda não passou por aqui, aproveite. As visitas são gratuitas e podem ser feitas de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã às 7 da noite. Música.